Alô, família, se liga nessa promoção aqui insana que a Kabum tá fazendo, né? RTX 3060 da Zotac, Dual Fan, 4.600. Esse valor aí eu tô vendo desde a Black Friday, tá ligado? E só vejo aqui a quantidade aumentar, as unidades, né? As peças. Antes tava 500, 200, agora tá 1.100. Alô, dona Magalu, que comprou a Kabum por bilhões, zilhões de mangos. Ela também aí, montada na grana, a mulher mais top da balada aqui do Brasil, tá ligado? Incênio Montejo, já tá disputando com a galera aí do Mundial. Uma das pessoas mais importantes aqui da nação e tá se tornando uma das mais importantes do mundo. Então, faz a boa pra galera, bota essa 3060 aqui que a família tá precisando por, no mínimo, 4K, 3.500. Valor aproximado aí antes dessa loucura aí da pandemia pra nação da família. É um Azotac, Dual Fan, nem é Triple Fan, não tem RGB pra dar mais FPS. Alô, chama na galera, pô, chama a família gamer aí pra dar aquela plaquinha aí a preço de banana. Beijunda, até segunda.